Mas ainda dentro dos nossos desafios, temos ainda mais desafios. Outro desafio que nós temos, que é um desafio sério, tem muito a ver com o capital humano. Quer dizer, a pessoa humana, isto é, o moçambicano, qual é o investimento que nós temos que fazer ao moçambicano para nós dizermos que temos um país que vai garantir, ou que tem perspectivas de garantir o bem-estar e dignidade aos cidadãos? Primeiro, temos que ver, temos que traçar estratégias, temos que traçar políticas, temos que traçar ideias que garantam praticamente três coisas para dizermos que estamos a investir no ser humano, estamos a investir no cidadão moçambicano. Primeiro, o desafio da nutrição. Segundo, o desafio da saúde. O terceiro, o desafio da educação. Nutrição é um dos compromissos que nós temos no nosso manifesto, que está mais do que provado, que toda a capacidade que um ser humano adulto tem, a personalidade de um ser humano, a formação, tudo isto depende de como é que a pessoa foi alimentada durante a infância. Portanto, é durante a infância, até os 6 anos de idade, onde o ser humano cria todas as condições de amanhã termos um adulto capaz ou incapaz, termos um adulto qualificado ou não qualificado. Portanto, o desafio da nutrição. Foi por isso mesmo que um dos compromissos assumidos no nosso manifesto é aquilo que chamamos nutrição infantil gratuita. Isto é, pode ser resumida, por exemplo, como a garantia do lanche escolar durante o ensino primário, no primeiro e segundo ciclo primário, que deve ser gratuito para garantirmos amanhã uma sociedade sã. Governação Magana, podemos. Sempre Moçambique!